Saudações, amigos, sou o Carcará. Hoje eu resolvi fazer um vídeo. Eu ando muito a pé aqui em Belo Horizonte. Depois de uma chuva, acabou a luz aqui na boa parte da cidade, inclusive bairros nobres, próximo também à região central. E eu tenho um evento para ir hoje. Eu gosto muito de ir a pé, eu ando muito a pé. Sempre que eu posso, eu dispenso meu carro. E o que aconteceu? Simplesmente o bairro inteiro estava escuro. Um cenário ideal para bandidos, aproveitadores, malfeitores, né? Então eu resolvi fazer o quê? Ao tomar as minhas precauções para não ser vítima, né, de nenhum tipo de crime, criminoso, eu peguei e gravei mostrando alguns conceitos desse deslocamento com mais segurança. E aí eu vou mostrar para vocês aí agora. Veja aí, se alguém depois aí tiver mais sugestões de métodos para você antecipar, né, a localização desses malfeitores, ou se proteger, né, andar de uma forma mais segura em ambientes, né, de pouca iluminação, né, como foi o caso, vocês vão ver. Manda aí pra gente também, beleza? Veja aí. Acabou a luz, olha como é que é perigoso. Quando não passa carro, você não vê nada. Você vê que tem gente, mas não sabe quem que é. Gente, não tem ninguém. Nenhuma luz aqui. Cenário perfeito pra uma ser emboscada. E eu aqui com o celular filmando, né? Muito esperto. Very clever. Olha. Olha aqui embaixo também. Tem uma luz. Perigoso até cair em buraco. Olha. Uma situação dessa, o que eu vou fazer? Vou ficar a favor dos faróis, nunca contra. Porque eles podem me cegar. Quem fica atrás pode enxergar o que a luz deles está projetando, né? Onde que ela iluminar. Então vou descer para essa rua, que ela é mão única, no sentido que eu preciso ir. Aí aqui com isso eu vou ganhar o quê? Visibilidade adiante. Então manter atenção, que se tiver algum perigo na minha frente, ele vai ser iluminado antes de chegar em mim. E eu não vou ser ofuscado. Olha aí. Sem luz nenhuma aqui. Olha, vendo? Agora eu já consigo ver as pessoas. E quem tá subindo tá na desvantagem agora. Então se tiver alguma pessoa com más intenções aqui pra baixo, ela vai ser ofuscada. Eu vou ganhar mais tempo ainda com ela. Olha lá, aqui eu já consigo ver gente vindo ali. E eles certamente vão me ver, mas menos, vão levar mais tempo. Olha só, gente, como é que pode? Acabou a luz, capital mineira, por causa de uma chuvinha. Aí, nesse caso, o que eu tô buscando também? Vou procurar uma avenida movimentada, que aí mesmo se tiver pouca luz, tem muita gente por perto. Acho que a possibilidade de passar alguém que pode me ajudar em caso de problemas, como um bombeiro, um policial, alguma coisa assim, é bem grande, né? Às vezes até mesmo um guarda municipal, né? Caso algum malfeitor se aproveite dessa falta de luz para perpetrar seus crimes. Alguns estão aproveitando para varar sinal. Opa. Obrigado. Aí, pessoal, no boteco aqui, ó. Ficou no escuro também. É, cara. Aqui, ó. Os lugarzinhos bons pra emboscada, ó. Esses cantinhos assim, ó. Entre os carros. Esses avanços aqui de lojas. Mas aqui agora eu já tô tranquilo. Porque agora eu tô chegando. Uma área muito movimentada. Aqui é um bairro muito movimentado da região centro-sul. Saí do meu bairro, que é residencial, onde eu considero até perigo maior. Porque não tem esse fluxo tão grande. Vocês viram como é que tava tudo escuro.
E agora, beleza, cheguei aqui no meu destino. Vamos, vamos na tranquilidade. Valeu aí, galera. Fica aí esses toques aí. Olha aí. Energia acaba. A prefeitura não toma conta das árvores, não poda preventivamente, não suprime aquelas que estão ruins. E aí, ó, cai em cima da rede elétrica e ferra a nossa segurança, né, de quebrada ainda.